No último dia 5 de junho, o Salão Nobre da Esalq acolheu o 121º concerto da Filarmônica USP, sob regência do maestro Rubens Russomano Ricciardi e contando com diversos solistas convidados. No repertório, obras consagradas como a íntegra das Quatro Estações do compositor italiano Antônio Vivaldi, além de belas peças brasileiras harmonizadas ou mesmo compostas pelo maestro Russomano. A atividade fez parte da agenda de celebrações pelos 118 anos da Esalq, a Escola Superior de Agricultura Luiz de Queiroz, aqui no campus da USP em Piracicaba. Vamos assistir?
acionista convidada, professora convidada, que ficou nessa semana lá no Instituto de Ribeirão Preto, ministrando Masterclass, porque na nossa profissão, o contato com a profissão, o contato com a arte é essencial. Então, a professora convidada da Universidade de São Paulo, a professora Marli Montoni, soprano, e vai apresentar agora um número. Como eu falei, nós temos muito afinco com as atividades fins, as atividades fins da universidade. Então, nós não temos cachê de solista que vem de fora, não. Nós trabalhamos com professores convidados, são artistas que dão uma contribuição essencial porque eles estão atrelados aos principais palcos do mundo e nós temos, por exemplo, a nossa pós-graduação é profissional. Então, é muito importante esse vínculo para que os nossos alunos possam profissionalmente atingir uma alta performance. Essa modinha, que é uma canção romântica brasileira, é uma música popular brasileira do século XIX. Né? Vocês sabem que MPB é uma distorção ideológica, né? É um engodo. Não existe uma MPB, existe uma pluralidade de músicas populares brasileiras desde o século XVIII, e a modinha e o lundufo são essenciais para a história da nossa música popular. Moreninha é uma modinha anônima, nós não sabemos o autor, pela tradição oral sobreviveu só a melodia. E aqui eu apresentei uma harmonização, uma orquestração para viabilizar a peça em concerto e essa é a primeira vez que estamos apresentando essa obra. Então ela tem a viola caipira, que é um instrumento popular acompanhando o canto e também, claro, como uma orquestra de corda. Então, Moreninha, uma canção popular brasileira do século XIX, com uma nova orquestração, porque justamente nós trabalhamos esse contraponto entre a tradição, entre o repertório consagrado da literatura universal, com obras de pesquisa histórico-musicológica e principalmente dedicada à música brasileira. E também trabalhamos com músicas do aqui e agora, né, com exercício de contemporaneidade. Essa aqui, no caso, então, é um resgate da nossa música popular, que infelizmente é pouco conhecida. Thank you.
Estações de Antônio Olivares. E para nós é uma alegria muito grande, inicialmente, contar com um substituto de última hora, porque a nossa cravista machucou a mão. Eu também machuquei a mão. Nós estamos acidentados aqui essa semana. E ela não pôde vir. E no lugar do cravo do Baixo Coutinho, nós vamos ter o Zé Gustavo Juliano de Camargo, que é o maestro junto comigo da nossa Filarmônica. Ele é compositor de óperas, hoje um dos maiores violeiros do Brasil, multi-instrumentista, então é sempre uma alegria muito grande dividir o palco com o Zé Gustavo. E, claro, falei que nós somos os pianos e, acima de tudo, interioranos, para vocês terem uma ideia, estamos com dois piracicabanos aqui da Gema, o Cláudio Rogério Giovannini Micheletti, Spala. E o André Luiz Giovannini Micheletti, no violoncelo. Então, eu jamais poderia inaugurar a primeira apresentação da Filarmônica de Piracicaba sem ter ambos aqui, pessoas das mais queridas. O André, ele é ao mesmo tempo professor da USP de Ribeirão Preto e um dos grandes incentivadores, colaboradores, violoncelista aqui da Orquestra de Piracicaba. Inclusive, nós temos um respeito muito grande pela tradição musical de Piracicaba, né? Inclusive, nós temos os dois times, o Comercial e 15, são alvinegros, isso é muito importante, né? Os dois times das cidades. E o Belmácio Pousa Godinho, que foi compositor daqui de Piracicaba, inclusive jogava no 15, foi para Ribeirão Preto, foi ser o ponta direita do Comercial e escreveu várias obras. Inclusive, nós temos esse personagem histórico, musical, futebolístico em comum, que é o Belmácio Pousa Godinho. Nós vamos fazer uns concertos com essas obras antigas, né? E nós, inclusive, gravamos recentemente a obra do Guido Giovannini, que é o avô de ambos, que é daqui de Rio das Pedras, né? Dizem que Piracicaba é um bairro da grande Rio das Pedras. Então, nós apresentamos, inclusive, com obras desse repertório que, oportunamente, queremos muito apresentar aqui em Piracicaba, porque essa cidade tem uma tradição muito importante, inclusive anterior, que antecede Ribeirão Preto. Então, com vocês as quatro estações, todos os concertos têm três movimentos, sempre um alegro, um adágio e um alegro, né? Sempre com essa ordem e com as estações do ano, né? Primavera, verão, outono e inverno. Agradeço a presença de todos e exalto, parabéns pela sua efeméride e é realmente uma alegria, professor Matheus Montinho, mais uma vez pelo convite e boa noite a todos, então, tenham uma boa... um bom ciclo de quatro estações de Vivaldi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bom, nós chegamos ao final de mais uma edição do Especiais TV USP e agradecemos pela sua companhia.
Lembramos que você pode conferir a esse e outros conteúdos da nossa grade de programação através do canal Universitário de Piracicaba, da TV Câmara e também da TV Comunitária. Siga os nossos perfis nas redes sociais e envie através deles suas dúvidas, críticas, sugestões e comentários, pois a sua opinião sobre a nossa programação é sempre muito importante. Um grande abraço e até o próximo programa. Tchau!